nossa decisão de utilizar o kit da Altona foi devido a diversos fatores, como a disponibilidade do produto no Brasil. Inicialmente existia uma carência de testes no mercado, a facilidade com que a Altona nos disponibilizou uma máquina em comodato para a realização dos testes e as condições comerciais apresentadas. Com a pandemia do Covid-19, a gente acabou migrando essas atividades, começamos a fazer também os testes de Covid. O mercado estava com uma falta muito grande, tanto de kits de extração como de equipamentos. E aí essa parceria com a Altona que nos possibilitou montar o laboratório, a instalação do equipamento foi a própria Altona que realizou. Nós estamos usando o kit da Altona PCR para Covid-19, para SARS-CoV-2, há mais de um mês aqui na REN. E nós iniciamos com a validação, então conseguimos amostras de um parceiro nosso para poder fazer a validação desse produto. Os resultados foram muito bons e aí desde então a gente está utilizando o kit na rotina com uma performance muito boa. No dia a dia da rotina, acompanhando os pacientes que apresentam sintoma, que são esperados esses resultados positivos, o kit tem se comportado de maneira adequada e esperada. A quantidade de amostras que a gente processa aqui no laboratório, ela é bastante variável, mas é uma média de 500 amostras por dia. E do PCR a gente fica em torno de 50 amostras. A utilização do RealStart para SARS-CoV-2 da Altona é bem fácil no laboratório, uma performance muito boa e atendendo essa demanda crescente sempre para os testes de PCR, porque todos os reagentes são identificados com a tampinha com cores diferentes, o kit é completo, vem inclusive com a água DEP dentro. Os volumes de reação, os volumes de pipetagem, eles são múltiplos de 5. Então é tranquilo, o controle interno é 1 microlitro por amostra, então na preparação do Master Mix diminui a chance de erro, porque a conta é bem prática de fazer. Nós tínhamos a opção de procurar uma alternativa fora do Brasil para representar aqui no Brasil, vender para clientes e usar no nosso laboratório, mas o custo apresentado pela Altona não justificava a busca por esse parceiro fora. A gente já teria o kit aqui no Brasil disponibilizado com todo o suporte técnico e científico da Altona, isso acabou casando com as nossas necessidades e o processo de validação feito pela André e pela equipe do RENLAB mostrou que realmente a nossa decisão foi bem acertada. Eu recomendo a utilização do RealStart PCR para SARS-CoV-2 da Altona, até porque nós já testamos com amostras em que a gente pôde averiguar a sensibilidade, a gente já testou com amostras em diferentes dias de sintomas e a gente viu progresso no número de ciclos, a gente vê realmente que o kit é bastante sensível e preciso. Então, eu recomendo porque os resultados aqui têm sido muito bons.